Juízo, final. Vai fechar uma, fechou uma. Só falta mais uma. O de sempre, vambora, moleque. Aê, vamos, vamos. Força mais, força mais. Vai fechar, vai fechar, vai fechar. Aê. Fechou, obrigado, Cristian. 3, 2, 1, vai. Bora, Lucas. Bora, é o último quilômetro que tá rodando, hein. Vai fazer bonito, vamos lá. Entrou no final. Fechou uma volta. Só falta mais uma. Bora, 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 bora. Aê, Lucas. Vai, força, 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 força. Vai, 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 vai. Puxa! É!